E o conhecimento não pode ser domínio de uma só nação, de um só grupo de pessoas. Tem que ser extrapolado para todo mundo. Isso não pode ser monopólio de nada. O crescimento tem que ser estendido. Claro que quem desenvolve o negócio tem que deter aquela prioridade e tem que ter um custo para aquilo. Pagar aquilo que foi inventado, aquilo que foi desenvolvido. É assim que eu acredito que o desenvolvimento do mundo vai ser autossustentável. Sou Silvio Nóbrega Coutinho, natural de Caicó, Rio Grande do Norte. Fiz todo o meu curso de primário, ginasial e científico em João Pessoa e vim fazer engenharia metalúrgica em Volta Redonda no ano de 1970. Graduei na Escola de Metalurgia Industrial Metalúrgica de Volta Redonda. Essa escola fez parte do projeto de Jânio Quadro, que fazia a integração entre universidade e escola, e foi, por conseguinte, o primeiro objetivo desse grande programa do Jânio Quadro. Os professores, todos eles, eram oriundos do IME, do Rio de Janeiro, professores da parte teórica, enquanto os professores da parte prática eram cedidos pela Siderúrgica Nacional. Isso propiciou aos alunos uma formação perfeitamente bem completa, propiciando um clima de adaptação após o seu curso completado na universidade. Essa escola, como falei, foi o primeiro projeto do Jânio Quadro. Ela foi criada em 1961 e a primeira turma concluiu em 1963. Infelizmente, com a renúncia do presidente Jânio Quadro, não pôde dar prosseguimento a esse seu excelente programa de integração entre indústria e universidade. Por conseguinte, ficou nesse projeto de metalurgia CSN, mas que Deus gerou bastantes frutos e continua gerando bastantes frutos para o Brasil como um todo. A CSN, ela coincide a sua história com a entrada do Brasil na Segunda Grande Guerra Mundial. Na época do presidente do Brasil, era o Getúlio Vargas. Dizem os historiadores que inicialmente o Getúlio Vargas era simpático ao eixo formado notadamente pela Itália, Alemanha e Japão. Entretanto, as suas negociações não lograram o êxito necessário, passando o presidente Vargas a negociar com os americanos. Em 1940, Getúlio Vargas lançou o primeiro grande programa do setor siderúrgico nacional, e isso propiciou a criação de uma comissão executiva de expansão e criação do Programa Siderúrgico Nacional. E em 1941 foi realizada a primeira Assembleia de Acionistas da CSN, em 9 de abril de 1940, na qual criou-se formalmente a Companhia Siderúrgica Nacional. Ela foi criada originalmente com capital de 500 milhões de cruzeiros antigos e era uma empresa de sociedade mista, com ações na Bolsa de Valores do Rio de Janeiro. Inclusive, o Getúlio Vargas foi um acionista da Siderúrgica Nacional, inclusive dito para mim confidencialmente pela sua filha Alzirinha Vargas, dizendo que o pai dela tinha um grande orgulho pela construção de Volta Redonda. Inclusive, essas ações passaram, com o falecimento do presidente Vargas, passaram como herança para Alzira Vargas. Foi extremamente importante essa criação de Volta Redonda. Volta Redonda, naquela época de 1940, detinha uma população da ordem de 2.800 habitantes,
na qual 1.800 habitavam a região rural e mil habitantes, da ordem de mil habitantes, habitavam a parte da cidade, a parte urbana. Volta Redonda era um distrito pertencente à Vola Barra Mansa e foi definido como um ponto importante, ideal para a construção da nova siderurgia, por estar próximo aos grandes centros, São Paulo, já que na época já era o maior centro industrial brasileiro, e o Rio de Janeiro, e próximo das minerações de Minas Gerais, seja o minério de ferro, seja o minério de fundentes. A CSN foi então fundada com a participação efetiva do governo brasileiro, como falei inicialmente, e com uma posse bastante acentuada de mineração, seja de minério de ferro, minério de calcinação, e com todas as facilidades disponíveis às suas ordens. Ela foi uma usina, desde o início, uma usina integrada, com todas as suas facilidades disponíveis. Lembrando que Volta Redonda, seu próprio nome já diz, é dentro de uma curva geográfica que o Rio Paraíba faz, e ali foi consolidada a usina siderúrgica nacional. Em 1946, 12 de outubro de 1946, foi inaugurada a Companhia Siderúrgica, que foi o grande marco da industrialização brasileira. Coincide com o avanço da nova era brasileira, que tanto foi idealizada pelo presidente Vargas. Entretanto, por infelicidade geopolítica, o presidente Vargas não pôde participar da sua inauguração, pois houvera sido deposto do governo federal brasileiro. Na sua inauguração, foi presidida pelo presidente da época, Gaspar Dutra, e tendo a participação também do ministro Macedo Soares. Isso foi muito importante e tinha a capacidade inicial, originária, de 500 mil toneladas. Muito importante que foi inaugurado um alto forno, o alto forno número 1, e só em 1963 foi inaugurado o alto forno número 2, que elevou a capacidade de 500 mil toneladas para 1 milhão e 300 mil toneladas de aço líquido. Essa tecnologia que foi trazida para a CSN foi um projeto totalmente integrado, todo ele concebido pela Mackie, americana, com sede na cidade de Cleveland, Estados Unidos, a qual propiciou a ida de vários técnicos brasileiros com suas famílias para residir por vários tempos, vários meses, vários anos, na cidade americana. Isso aí foi muito importante para o desenvolvimento tecnológico da mão de obra brasileira. E daí propiciou a grande siderurgia brasileira ser implantada no Brasil, trazendo uma tecnologia de ponta, uma tecnologia de alto forno, uma tecnologia na qual o combustível do alto forno era o coque. O coque é um produto originário da destilação do carvão mineral, na qual servia de combustível nos altos fornos. E o gás originário dessa destilação era usado nas atividades seguintes da companhia ou da indústria como um todo. Isso foi muito importante, essa nova tecnologia. Durante esse período, a CSN logrou êxito, foi um celeiro de grande número de mão de obras, técnicos e profissionais, engenheiros especializados, que migraram para os grandes centros brasileiros, notadamente São Paulo e Minas Gerais. Já em 1978, foi inaugurado o terceiro alto forno da siderúrgica, um alto forno extremamente moderno. Foi o primeiro grande investimento na siderúrgica nacional de origem japonesa, que até então toda a tecnologia da CSN provinha dos Estados Unidos, notadamente da United States Steel,
na qual desde a sua partida, desde a sua inauguração, foi todo o gestor da parte tecnológica da CSN, da United States Steel. Isso propiciou permanentemente vinda de técnicos americanos para o Brasil e ida de técnicos brasileiros para os Estados Unidos para com o objetivo de estagiar. A capacidade, nessa época, a capacidade de aço líquido da CSN potencialmente passou para 4,6 milhões de toneladas de aço líquido, tornando-se a maior empresa não só do Brasil, mas como da América Latina. Entretanto, essa capacidade nominal só foi atingida em 1987, que nós vamos descrever posteriormente como é que obteve-se essa capacidade depois de tanto tempo. Então, isso é extremamente importante para você ter ideia do que foi a CSN, o que ela representou para o crescimento industrial brasileiro, para o crescimento técnico e potencial de gestão do brasileiro, que propagou por todos os seus cantos industriais. Vale a pena ressaltar que para efetivar a construção, a operacionalização da Companhia Siderúrgica Nacional, foi obtido um empréstimo através do Exim Bank de 20 milhões de dólares da época. Era uma quantia significativa. Isso propiciou efetivamente a compra dos melhores equipamentos da época, o estado da arte da siderurgia que se conhecia naquele momento, notadamente os americanos. E a partir daí, veio com a CSN, com esses equipamentos, essa tecnologia de alto forno, a COC, que até então no Brasil era, os alto forno era carvão vegetal, de pequenas quantidades, baixa produtividade, na qual além disso aí destruía-se efetivamente grandes quantidades de florestas para torná-las carvão vegetal. E com a nova tecnologia passou-se a usar o carvão mineral, importado, notadamente, importado dos Estados Unidos, seu forte, e depois adicionou-se a Polônia, o Canadá e a Austrália. Então era quantidade grande e a partir de uma da década de 60, 70, passou-se a usar na mistura até 8% do carvão nacional. Carvão nacional vindo de Santa Catarina, de Tubarão, cujas minerações eram da própria CSN. Como falei anteriormente, a CSN foi a primeira grande empresa brasileira e totalmente integrada. Tinha posse de todos os seus insumos. E isso propiciou algum problema sério que hoje persistiu de devastação no solo de Tubarão, porque fazia essas extrações, mas era uma quantidade mínima, porque era no máximo permitido, tecnicamente possível, utilizar 8% na carga do carvão de coque nacional. Foi muito importante essa tecnologia para o Brasil, de alta produtividade e altas quantidades. E agregada a isso, trouxe também a nova tecnologia de refino do Gusa, né? Que são os fornos da Searia, os fornos Semartan. Eram os fornos que deram uma poluição enorme, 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 que gerava na cidade. Isso não era só aqui na CSN em Volta Redonda, era no mundo todo. Eu me lembro que em 77, quando eu estagiei na França, fiquei lá uns 6, 8 meses, naquele Vale Longui, todas aquelas grandes siderúrgicas francesas também eram fornos SM, era uma poluição exacerbada. É tanto que isso foi a razão principal de haver o fechamento de todas aquelas usinas francesas que poluíam no lago, no Vale do Longue, e passando para novas usinas modernas que com controle total de poluição. Isso na CSN foi registrado também. Os fornos SM faziam a poluição na hora da injeção do oxigênio, do sopro, que ia para a atmosfera sem nenhum tratamento específico. Então a cidade vivia embaixo de
nuvens vermelhas. Mas, por outro lado, isso representava progresso, desenvolvimento. Então a população batia palma para isso, achava isso muito bom, que a noção de desenvolvimento sustentável não existia isso no país. Então era enorme a poluição da cidade, das casas, das residências. Eu me lembro que na escola, quando estudava, dava de frente para a siderúrgica, era tão imunda as salas de aula, as janelas, desse pó avermelhado. A roupa da gente era tudo vermelho, oriundo daquilo. Mas, como eu falei, ninguém dava pelota para isso, porque isso era sinônimo de geração de riqueza, sinônimo de nobreza. Então, era extremamente importante. Então, essa é uma data muito marcante para o progresso brasileiro, que a CSN representou efetivamente o início da nova era de industrialização do Brasil. Foi muito importante, sem sombra de dúvida. Então, isso foi um custo que o Brasil pagou, notadamente Volta Redonda, Estado do Rio de Janeiro, mas, em contrapartida, a partir daí começou a gerar riqueza para o país. E, como falei anteriormente, a Volta Redonda foi o berço dos grandes desenvolvimentos tecnológicos, não só para a siderurgia, mas como para outras atividades industriais brasileiras. Associações com empresas que representem o setor é extremamente importante. Primeiro temos, por exemplo, a Associação Brasileira de Metais, uma ABM, que teve um papel também muitíssimo importante na vida da siderurgia brasileira, do desenvolvimento. Haja visto que você vê que todos os grandes líderes siderúrgicos brasileiros passaram a ser presidente da ABM, a começar pelo próprio Macedo Soares, Paulo Vilares e tantos outros que foram presidentes. A ABM, como demais outros associações, eram verdadeiros fóruns de discussões técnicas, discussões essas que clareavam os problemas que as empresas tinham, que a empresa trazia, ou que trazia ou como foi solucionado esses problemas nas empresas, as suas empresas. Era tema de discussões, era motivo de formações de grupos para estudar determinados pontos, certos problemas, inclusive com apoio do governo estadual, o governo federal, isso era muito importante, tá? Tivemos também a participação de associação do WISI, é muito importante, eu particularmente fui sócio e membro da WISI, que também foi muito importante fazer os seus seminários, seus congressos anuais, em vários setores, em várias partes do mundo, que tinha a siderurgia como uma atividade industrial importante. Tivemos no Brasil também a Associação do Instituto Brasileiro de Siderurgia, que também era um grupo, um foco muito importante de aglomeração das grandes siderurgias brasileiras, seja siderurgia estatal, seja siderurgia privada. Isso aí discutia-se tecnicamente, políticas, dava apoio e suporte ao governo brasileiro, não obstante a siderurgia estatal ser muitas vezes usado pelo governo federal, notadamente no governo que tinha como ministro o Delfim Neto, que se queria segurar a inflação brasileira à custa do preço do aço. Para você se ter uma ideia, em 1986, 87, com um quilo de aço, com um quilo de banana, dava para se comprar 2 quilos de aço. Para você ter ideia como chegou a comercialização do produto siderúrgico nacional. E a gente discutia-se muito internamente esses problemas. Mas, infelizmente, se a gente não tivesse essa voz, a situação seria até pior, com toda clareza. Então, foi muito importante. Participamos também de outras associações, tipo a ARIA, que era American Railway Association, que era extremamente importante, que a CSN era a única produtora no Brasil e na América do Sul de produtos longos, notadamente o trilho e cantoneiras. Isso era muito importante, que a gente dava muita troca de ideias, de informações também. Tivemos outras várias associações e todas elas têm o seu papel fundamental. Eu acho que é de suma importância
um organismo ser associado à sua matriz, que representa os interesses individuais das empresas. Eu vejo isso muito positivamente. Tá? E outras associações que também a CSN participou, se os profissionais também participavam. Na época do setor siderúrgico, o governo incentivava a participação dos seus elementos técnicos em associações. Participávamos de congressos, de reuniões, de simpósios, de eventos, enfim, nós éramos convidados para todos esses acontecimentos técnicos. É importante reenfatizar que o governo brasileiro sempre se preocupou muito na preparação e aperfeiçoamento da mão de obra dos seus empregados. O setor siderúrgico, a CSN, notadamente, forneceu muita mão de obra especializada para esse setor estatal. E você observa que com a privatização, não só do setor siderúrgico, mas do setor energético, do setor de telecomunicações, os profissionais de pontas e de outras atividades também, não só desse que eu citei, todos eles provinham de empresas estatais. Por quê? Porque o setor estatal sempre esmerou pelo aperfeiçoamento de sua mão de obra. Ela nunca poupou investimentos para a preparação da sua mão de obra. Sempre primou pelo fornecimento desse investimento. Isso foi muito importante para o Brasil. Podia ter qualquer deficiência, mas em preparação de mão de obra, a nível de Brasil, todo o setor estatal foi muito importante, era muito cuidado, com muito carinho pelos seus presidentes, pelos seus diretores, foi muito importante. O processo da privatização da CSN foi considerado um case de sucesso. Por que foi considerado? Nós vamos fazer uma abordagem ao longo dessa nossa citação. Na década de 80, o Brasil como um todo, e o setor siderúrgico, principalmente, vivia uma crise bastante acentuada. O setor automobilístico com queda nas produções, todos os setores que absorvem o aço estavam em queda na produção, e isso havia uma recessão bastante significativa no aço. Por sua vez, o governo brasileiro, notadamente o ministro da Economia, na época o Delfim Neto, queria segurar a inflação, que vivia um valor bastante acentuado, no preço daqueles produtos que era fabricado pelas indústrias estatais. Isso o aço sofreu muito por causa desses preços achatados, que eram cipados, chamava-se CIP, né? Que havia o CIP, e a gente chamava cipado, preço cipado. Isso causou um transtorno, um atraso na vida da siderurgia, do desenvolvimento do Brasil como um todo. Vale também ressaltar, só um detalhe importante, que desde 1973 até 15 de novembro de 1985, Volta Redonda passou a ser uma área de segurança nacional. Ou seja, nós tínhamos aí em Barra Mansa o BIB, que era o Batalhão de Infantaria Motorizada do Exército, é quem fazia toda a segurança de Volta Redonda, notadamente da Siderúrgica Nacional. Pois quando se fala assim em Volta Redonda, falava-se em CSN. Então, foi um período muito complicado. A CSN não investia mais, não tinha mais recursos, nem para comprar matéria-prima, pois os seus insumos vitais, muitas vezes, era conseguido através de negociações feitas pelo presidente da siderúrgica com o presidente do Votorantim, por exemplo. A cearia necessita do alumínio para acalmar os seus aços e não tinha alumínio, então o presidente da CSN estava em contato com o presidente da Votorantim e antecipava a vinda de produtos e pagava-se quando aquele produto era vendido, negociado. Isso aí foi feito com vários outros insumos da siderurgia. A CSN passou uma época sendo quase que um prestador de serviço.
A gente fazia laminações e tal para terceiro, pagava antecipado para a gente poder fazer a nossa produção fluir. Mas foi um período muito desgastante e muito crítico. E esse período coincidiu já com algumas já greves, que até então não havia greve na CSN, nunca houve greve. Mas por volta já de 1984, se não me falha, 84, sim, houve a primeira greve na CSN. E isso mudou, já começou a mover alguma mudança, criação de sindicatos, o presidente do sindicato posteriormente foi eleito para deputado federal, e assim aconteceu uma politização dos sindicatos metalúrgicos de Volta Redonda. Muito bem, e isso, a situação da siderúrgica, no lugar de melhorar, só piorava. E no final de 80, já a partir de 86, 87, houve uma mudança sem acentuada na administração da CSN. E com apoio, já com o início de uma introdução de um sistema de qualidade total, de um TQC, começou a haver uma melhoria e uma mudança de gestão um pouco em algumas áreas da CSN. Isso fez com que houvesse alguma recuperação a nível de produção em relação ao que era registrado há 3, 4 anos atrás. Começou a haver uma melhoria. Entretanto, essa melhoria não foi suficiente para que a CSN realmente conquistasse aquilo que todos os empregados almejavam. Isso é uma independência total, com uma condição financeira que propiciasse o investimento, propiciasse as melhores condições de trabalho, etc. Até que, com a posse do governo do presidente Collor, houve uma mudança em toda a diretoria da CSN, houve uma mudança acentuada, e a partir veio um novo presidente com algumas missões definitivas de preparar a CSN para uma privatização, preparar já de imediato a venda da mineração de casa de pedra e de arcos, que são os fundentes da CSN lá de arcos, para terceiros, ou a mineração de casa de pedra seria vendido a Vale do Rio Doce, e já por um valor estipulado, já estipulado de 300 milhões de dólares, e fez com que várias mudanças ocorressem em Volta Redonda. E com uma ênfase muito forte na demissão, no downsizing do corpo da empresa. Nós que éramos os técnicos mais gabaritados da época, mais antigos da CSN, nós falamos muito para o presidente daquele instante da CSN de não poder vender a mineração de casa de pedra, porque a CSN, Volta Redonda, não tinha pátio para blindagem do minério de ferro. Então, toda a blindagem da CSN minério de ferro era feita em casa de pedra. Isso fez com que, para você ter uma ideia, que no início da década de 90, a CSN tinha um custo do Sinterfeeder, que é o Sinterfeeder, é o minério de ferro já beneficiado, colocado ao lado dos embarques para Volta Redonda, num valor de custo total, sem contar depreciação, diga-se de passagem, no valor de 3,23 dólares por tonelada de Sinterfeeder. Isso é um valor impensável. Nem a própria Vale do Rio Doce tinha um valor tão baixo quanto tinha a CSN naquele instante. Então, nós falamos para o presidente da época que era impossível vender, se desfazer esse casa de pedra. Aí levamos o presidente da CSN lá em casa de pedra. Ele ficou extremamente interessado por aquilo. A partir daquele instante, concordou com todos nós que não poderíamos vender casa de pedra. E dali mesmo, de casa de pedra, ele ligou para o ministro da Indústria e Comércio, que era o brigadeiro Osíris Gomes, ministro do governo Collor, dizendo que a CSN não iria mais vender casa de pedra, porque era impossível. Por duas razões. Primeiro, que a Vale do Rio Doce só queria pagar 50% em dinheiro, e 50% era prestação de conta que a CSN estava devendo à Vale do Rio Doce por transporte de carvão do exterior para o porto do Itaguaí do Rio de Janeiro. E com isso ele não aceitava. Então estava
tomando essa atitude em desfazer-se da intenção da venda de Casa de Pedra. O ministro Osiris Silva concordou e foi um maior sucesso para a CSN. Até hoje foi a não venda de Casa de Pedra para Vale do Rio Doce. E assim também foi para Arcos, também não vendeu-se a mineração de Fundentes. Então foi um sucesso total. Muito bem, a situação começou a piorar já no final de 80, como falamos, e já para 90 não tínhamos recursos nenhum, mas o governo do Collor, o presidente Collor, prometeu através da sua ministra da Economia um saneamento para a CSN de 300 milhões de dólares. Passado 3 meses, o presidente foi lá em Brasília e a ministra falou que não tinha condição de cumprir com aquela promessa de 300 milhões, mas que logo mais 3 meses depois poderia dar 150 milhões. Tudo bem. Melhor 150 do que nada. Passados 3 meses, voltou-se a Brasília e a ministra falou: olha, não temos condição de dar nada. A CSN vai se virar pelas próprias pernas. Se não puder, que feche. Essa foi a resposta dela. Para vocês terem ideia, ela não tinha noção do que era a CSN, pois a CSN é a única produtora de folhas metálicas do Brasil. E você fechar uma produtora de folhas metálicas, com quem iríamos fazer o fornecimento de folhas metálicas para demais segmentos desse setor no Brasil? Era impossível, de um momento para outro, contratar 500 mil toneladas de folhas metálicas. Era impossível. Mas foi a ideia dela. Muito bem, então, a partir daí, os empregados e chefias viram que a única condição para garantir a sobrevivência da empresa, era trabalharmos com todas as forças e partirmos para algo que propiciasse a privatização da CSN. Então, foi um fator muito importante essa negativa, esse início de conscientização da primeira das chefias e depois com os mais esclarecidos, da necessidade da privatização da CSN. Na época, estava ocupando na CSN a posição de superintendente-geral de novo desenvolvimento e novas tecnologias na CSN. Todo o setor de novas tecnologias, setores de manutenção, de engenharia industrial, pesquisa e desenvolvimento, engenharia industrial, tudo estava ligado a mim. Nós tivemos um papel muito importante nesse processo de privatização. E daí fui eleito por uma grande maioria dos empregados da CSN como representante deles no processo de privatização. Então, a partir daí, começamos a preparar visitas a diversos setores, notadamente a Usiminas, que tinha já tido o processo de privatização, que tinha sido um sucesso. Tivemos contato muitas vezes com o BNDES, contatos com o ministro da Indústria e Comércio na época, e com contato com estatais, enfim, com vários órgãos governamentais, governo e com sindicatos. Naquele instante, o presidente do sindicato da CSN, que era ligado à CUT, mudou da CUT para a Força Sindical, que era mais aberto, era mais sensível aos problemas das empresas. Isso foi muito positivo para a gente operacionalizar o processo. Passamos unidos, sindicatos e empresa, e sindicato, parte dos sindicatos engenheiros, enfim, todas as forças vivas da CSN, para darmos força ao processo de privatização. Nós, junto com o BNDES, que até então, no processo de privatização, tinha definido algo semelhante a participação dos empregados, algo que foi feito na Usiminas, ou seja, a participação dos empregados no máximo a 10% do total das ações, conseguimos que essas ações, essa participação, passasse de 10% para 20% da participação dos empregados, que isso foi muito positivo, né? E aí começamos a trabalhar fortemente, de modo que conseguíamos
o engajamento de grande parte da CSN. E assim nós fizemos o nosso trabalho. Vale a pena a gente fazer uma citação, um pouco antes desse processo da privatização, que em 1988, como falei, a CSN era da área da Segurança Nacional, houve uma greve bastante grande na CSN, com a participação do sindicato, que era na época era sindicato ligado à CUT. Foi uma greve muito forte, na qual gerou uma paralisação de 20 dias contínuos, seguidos. Uma coisa nunca vista. Uma coisa que, um processo que infelizmente culminou com a invasão do exército ao interior da usina, troca de tiros bastante forte. Começou por volta das 18 horas e terminou por volta das 22 horas. Vale a pena citar, na área, eu era superintendente-geral, na área da serraria e lingotamento contínuo, não é? Foi uma coisa muito preocupante, na qual, infelizmente, houve o falecimento de três empregados, nossos empregados metalúrgicos que estavam na greve. Isso foi um fato extremamente marcante, não só para a CSN, mas para todo ao setor industrial do Brasil e para toda a vida brasileira. Vale a pena citar aqui que estava havendo eleição para prefeito da cidade de São Paulo. A Erundina, que estava em terceiro lugar, era petista, ganhou as eleições pelo efeito de volta redonda, foi considerado efeito de volta redonda. Ganhou a eleição, foi eleita prefeita de São Paulo. E assim, em várias outras cidades, todo mundo foi atrás do efeito volta redonda. Elegeu vários candidatos pela essa infeliz tragédia acontecida em Volta Redonda. Isso foi um fato extremamente marcante na vida de Volta Redonda, na vida da CSN. O sindicato, parte do sindicato, logo em seguida, trocou, saiu da CUT para a Força Sindical, que é muito mais aberta ao diálogo, são mais conscientes de suas responsabilidades, e assim nós pudemos abraçar uma nova faceta da CSN. Só lembrando que em 1987, a CSN tinha conseguido alcançar a marca de 4,6 milhões de toneladas de aço líquido na serraria. Não obstante ela já ter todas as facilidades disponíveis instaladas há 10 anos, desde 78, como nós falamos com a inauguração do Alto Forno 3, nós conseguimos, e conseguimos posteriormente, logo depois de 87, da serraria, a capacitação desse material ser totalmente lingotado via lingotamento contínuo. Foi a primeira siderurgia da América Latina a ter total lingotamento do aço líquido via processo contínuo, processo mais rápido, mais barato e mais econômico. Isso também foi um fato extremamente marcante. Querem também, voltando um pouquinho agora para a privatização, o processo da privatização ocorreu a nível da Bolsa de Valores do Estado de São Paulo, sem maiores traumas, sem maiores transtornos, foi um processo tranquilo, na qual os empregados tiveram a participação de 12%, 10% financiado pelo BNDES, 2% por bancos privados. Só não conseguimos, tínhamos a potencialidade de chegar a 20%, mas em função da escassez de recursos, não foi possível a gente ter a condição de honrar os 20%. Entretanto, a CBS, que é o nosso fundo de pensão, ela participou e angariou, comprou 20% da participação das ações da CSN. Ou seja, os empregados tiveram uma participação bastante acentuada, de torno de 32% no capital da privatização da CSN. Ligado a ele, tivemos também a Companhia Vale do Rio Doce, algo em torno de 14%.
Banco Bamerindus, com 10%, o Grupo Vicunha, também em torno disso, e a Emela. Então, foi um grupo heterogêneo, na qual os empregados eram o único ligado diretamente ao setor. Foi um período também de adaptação, de adequar a passagem de uma vida estatal para uma vida privada. Foi um período difícil, sem sombra de dúvida. O processo de downsize estava ocorrendo. Naquele instante, antes em 90, a CSN tinha um efetivo de 24 mil empregados e 5 mil terceirizados, contratados. Naquele instante da privatização, a CSN contava com algo um pouco mais de 19 mil e 2 mil de terceirizados, ou seja, bastante adequada à capacidade da tecnologia naquele instante. Vale a pena a gente lembrar de que em 1973, quando eu era superintendente de tecnologia, novas tecnologias, manutenção, garantia de qualidade, engenharia industrial e outras atividades, nós preparamos um plano estratégico para a CSN de 10 anos, na qual o objetivo nosso era chegar em 5 anos após a implantação do nosso plano, que contemplava um investimento da ordem de 1,5 bilhão de dólares. A gente, naquele instante, após os 3, 5 anos após a implantação de todo o nosso plano de investimento, nós temos uma condição daquele momento, dos 5 anos após, e o que era acompanhar a Nippon Steel naquele instante, seja em perfis de qualidade de seus produtos, seja no custo de produção de seus produtos. Vale a pena a gente citar que esse plano foi motivo de preocupação dos novos investidores da CSN, na qual esses investidores solicitaram o parecer de uma empresa de consultoria de nível mundial, que foi a McKinsey. A McKinsey analisou todo o nosso plano de investimento e concordou 100% do nosso plano, não agregou nada e não tirou nada do plano. Então, ela concordou 100% com o plano que foi feito a concepção. Vale a pena que nessa concepção desse plano, nós fizemos viagem para conhecer o estado da arte em vários setores do mundo. Visitamos o Japão, notadamente o Japão, muitas vezes nós fomos ao Japão, aos Estados Unidos, à Europa, notadamente a França e a Alemanha, Canadá, Austrália, a BHP da Austrália, enfim, visitamos quase o mundo todo para a gente ver onde é que estava até a arte, da arte de siderurgia daquele instante. E assim foi feita a concepção do nosso plano siderúrgico, um plano extremamente valioso, um plano que dentro da própria diretoria da CSN, que estava assumindo em 1990, achou um negócio fantástico o nosso plano e a partir dali passou a ser a Bíblia também da nova gestão da empresa. Vale a pena a gente também se fazer uma abordagem de que a privatização da CSN rendeu uma cifra da ordem de 1 bilhão 489 milhões de dólares aos cofres do Tesouro Nacional. E uma passagem de dívidas que a CSN tinha com vários organismos mundiais e nacionais, da ordem de 533 milhões de dólares. Tudo isso foi para o que custou a privatização da CSN. Foi um sucesso. Já a CSN, naquele instante, em 93, logo após a privatização, a CSN lançou a nível de bolsa de Nova York, ADR, nível 1, que foi um sucesso também, a nível de bolsa americana. E assim, a partir daí, nós evoluímos e chegamos também já a participar de privatizações a nível nacional. A privatização da MRS, que era a antiga Vale Central do Brasil. Participamos da construção da usina de Itá, que era no limite de Santa Catarina com Porto Alegre, Igarapava, enfim, outras, participamos de vários empreendimentos na privatização, participações não majoritárias, mas uma participação significativas para a CSN. Ou seja, já desde imediato, a privatização da CSN foi um sucesso.
os empregados entenderam, se uniram em prol do crescimento, da sobrevivência da CSN, e tendo o clube de investimento defensor dos seus empregados em todas as suas atividades. O processo de privatização da siderurgia brasileira foi um sucesso. Todas as empresas que foram privatizadas teve um ganho substancial, seja um ganho de tecnologia, seja um ganho principalmente de gestão, que a gente não podia fazer, muitas vezes não tínhamos iniciativa, porque tudo vinha de Brasília, tudo era enlatado, como se diz. Enfim, tivemos uma vinda de novas tecnologias, de nova visão, muito significativa para o setor. E o setor de siderúrgico brasileiro poderia ter tido um crescimento bem maior se tivesse efetivamente aproveitado naquele instante da década de 90 e 2000 oportunidades para efeito de exportações, que o custo da mão de obra do Brasil era barato, era baixo, mas a parte logística não tinha tido a privatização e era caro. Mas mesmo assim, eu acho que a gente devia ter usado mais e ter crescido mais fortemente. Para você se ter uma ideia, na década de 2010, a China, por 3 anos consecutivos, teve um crescimento de três vezes a produção de aço brasileiro. Ou seja, a cada ano, a siderurgia chinesa aumentava a sua capacidade, o que era praticamente a produção anual brasileira. E isso a gente não aproveitou já anteriormente essa oportunidade, que nós tínhamos o minério de ferro em abundância, só não tínhamos o carvão mineral em abundância, era importado. O resto tudo nós tínhamos aqui. E tínhamos conhecimento, tecnologia e a mineração. Entretanto, nós não subimos, não fomos capazes, competentes para aumentar essa produção. O Brasil tinha a sua grande vocação de ser um país siderurgista, um país siderúrgico por eminência, mas isso, infelizmente, nós não pudemos ter. Eu acho que, mas mesmo assim, foi um processo bastante salutar, um processo que só houve ganhos para o Brasil. O Brasil não deixou de ter, teve um ganho de escala, mas um ganho que depois diminuiu o seu incremento e mantém-se assim, um valor restritivo, não cresceu tanto, mas foi bom, foi positivo. E outros setores também foi muito positivo. O setor de comunicação, para mim, foi o maior sucesso que já houve no Brasil em privatização, foi o setor de comunicação. Que eu me lembro que em 93, com a privatização, já antes, um pouco antes da privatização do setor de comunicações, para a gente ter um celular, era uma grandeza. A gente tinha telefone fixo, o nosso telefone fixo era um patrimônio que havia necessidade de declarar imposto de renda. E com muito mais razão, o celular, a gente tinha que declarar como patrimônio pessoal essas linhas de comunicação. E hoje, você obtém qualquer celular, qualquer linha, seja fixo ou linha de celular, num piscar de olho, numa ligação para uma dessas empresas. Para a gente ter ideia, a gente, uma linha fixa para a gente conseguir, era penoso, tinha que ir para filas e numa telege, uma dificuldade tremenda de se conseguir uma linha fixa, que era muito difícil, era um achado. Se vendia o câmbio negro, era um absurdo. E para mim foi o maior sucesso da privatização, foi o setor de comunicações. Nós vamos ter a privatização por completo também, já tivemos algumas coisas do setor energético, vai completar-se também, com certeza vai ser muito bom. A geração, a transmissão e a distribuição. Isso vai ser também, completar, vai ser muito bom. Acho que o governo, sobre esse segmento, ele só tem a obrigação de iniciar o processo. Se iniciou o processo, tem que passar para a mão da iniciativa privada. Porque a obrigatoriedade do governo é com as atividades básicas, como educação, saúde, moradia e segurança. A parte de logística,
a parte de mais, inclusive de estrada de rodagem, ferroviária, tudo isso tem que passar para a iniciativa privada. Porque não é que o da iniciativa privada ele tem mais capacidade de fazer o gerenciamento do que o da iniciativa do governo. Não, não é por isso só. Que ele tem muito mais liberdade, é muito mais rapidez na solução dos seus resolução dos seus problemas. Então, o fato está extremamente favorável à privatização de todos os setores, exceto esses que nós dissemos que deveria constar ainda da privatização do governo federal, do governo estadual. Eu sempre gostei de dizer que o maior competidor do aço é o próprio aço. Claro que o aço sempre vai ter sucedâneos. E o aço será sucedâneo de vários outros segmentos, como, por exemplo, o cimento armado das construções civis. O aço estrutural vai dominar, com certeza vai dominar isso. Para vocês terem ideia, a CSN, a Companhia Siderúrgica Nacional, em 1990, tornou-se a maior produtora de folhas metálicas do mundo, ou seja, uma mesma unidade fisicamente foi a maior produtora de folhas metálicas do mundo. A CSN detinha 6 linhas de estanhamento eletrolíticas, produzindo 1 milhão de toneladas, fora as folhas não revestidas. Ou seja, é um número extremamente significativo. Entretanto, perdeu-se parte desse segmento, dessa guerra, para o plástico, para o PET e outros segmentos. Para você ter ideia, a CSN, 25% da produção de folhas metálicas da CSN na década de 80 era para latas de óleo comestível. Uma linha só trabalhava, de janeiro a janeiro, para atender o segmento de óleo comestível. E hoje, o que é que tem? Acontece. 100% de óleo comestível hoje está na mão do PET, produtos sintéticos. Ou seja, mas mesmo assim ganhamos outros segmentos, que era do alumínio, o alumínio é mais caro, ganhamos. Outros alumínio ganhou, lá tinha de duas peças, por exemplo, hoje é 100% alumínio. Por quê? Porque ele tem um resultado melhor operacionalmente, mas principalmente pelo peso. Ele é menos pesado, tem uma densidade menor do que o aço e favorece ao transporte de produtos da cervejinha, do refrigerante, outras coisas. Mas o aço tem uma condição de brigar e competir com vários outros segmentos. Um exemplo, na década de 1950, para se fazer um paralama de carro americano, era com a espessura de aço de 1,50 milímetros. Na década de 70, 80, passou-se para 1,10, depois para 0,90, e hoje eu não sei nem quanto é que está isso aí. Então é um crescimento, é uma briga constante de aço com aço, é o competidor dele, aço com aço. E mesmo assim, vários outros componentes do setor automobilístico passaram para ser de plástico ou de resina, outras coisas importantes, competidores. Entretanto, o aço está entrando em outros grandes segmentos, segmentos de construção civil, construção, outros tantos, que vai aumentar. Temos aços mais finos, aços microligados, aços muito fortemente, principalmente resistente à corrosão, que isso é muito importante, se ter. Na década de 70, de 80, você via carro constantemente com ferrugem, furado para-lama, as portas, furo. Por quê? Porque não se usava o aço adequado, não havia aquele aço zincado, galvanil ou coisa semelhante, que suportasse uma resistência mais acentuada contra a oxidação. E assim foi, assim será e assim acontecerá em várias para futuras gerações. A tecnologia é algo espantoso, ninguém sabe o que vai acontecer. Agora, uma coisa é verdade: acreditamos só em desenvolvimento autossustentável, algo que possa ser autossustentável e economicamente viável. Porque se não tiver essas duas coisas, não teremos futuro em nada. Aí sim, aí é uma guerra sem fim. Então, para qualquer atividade, tem que ser econômico e autossustentável, para se conseguir todos os benefícios, seja financeiro, seja social, enfim, qualquer coisa tem que ser esses fundamentos necessários e importantes. Novas tecnologias virão, sem sombra de dúvida, que nossos filhos, netos, bisnetos,
é que vão ficar bem vivos e achar atenuantes que novas invenções acontecerem e que acontecerão. Eu diria que foi até antes de 60, né? Quem é que não leu Júlio Verne, né? Que já tava aquelas visões mirabolantes, que tornou-se realidade, parte dela, a grande maioria dela tornou-se realidade. E mesmo assim vai acontecer daqui para frente, né? Entretanto, voltando a dizer, qualquer novo caminho, novo avanço, terá que ser palpado nesse binômio de economicamente viável, atender à sociedade no que ela deseja e ser autossustentável. Tem que ter essas duas coisas para se tornar viável, porque senão fica difícil. Outra coisa extremamente importante é que a pessoa, o ser, a empresa ou qualquer outro organismo vivo é tanto quanto mais positivo, quanto mais domínio das informações esse organismo detém. Ou seja, nós temos que ter informações verdadeiras a tempo e a hora, porque só assim nós podemos realmente ser competitivos. E para isso, nós estamos vendo já o verdadeira metamorfose que a comunicação apresentou nesses últimos 10 anos, 10, 15 anos. Ou seja, a nossa, minha sociedade, que hoje, minha geração, que hoje ainda vive, que ainda estava trabalhando ainda, parte trabalhando, sofreu daquele tempo para hoje, é um negócio impressionante. Se hoje nós tivéssemos parado dormindo e acordássemos agora, acharíamos que estaria em outro mundo, que tudo se transformou numa velocidade, numa rapidez enorme, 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 enorme. Ou seja, acredite sempre no crescimento contínuo, um crescimento perpétuo que vai acontecer independente do nosso desejo ou não. Agora, é verdade, tem que ser viável economicamente e autossustentável. O que nós estamos vendo hoje aí, de aparecimento do problema de clima, seja por inundações, nevadas, tufões, enfim, coisas da natureza, que tem que parar e pensar e ver o que é que está havendo. Porque senão a gente pode dar com tudo para trás. Ou seja, mais uma vez, temos que ser viável no verde, ser viável no econômico e ser viável no atendimento às necessidades da sociedade. Um bem para ser bem tem que atender os interesses, as necessidades da sociedade. E isso é que a gente acredita, que a gente faz nosso credo e daqui para frente. Daqui sempre foi meu ponto de vista. Tem que fazer tudo para em prol de uma sociedade. Sociedade crescente, pura, limpa e sadia, tá? Vamos crescer mais, vamos crescer, novas tecnologias, vamos ver o que é que vai acontecer amanhã, coisa fantástica que a gente nem está pensando, mas atrás da gente tem muito grupo, muita gente pensando, com ideias, com coisas novas, enfim, com certas invenções que vão a gente já cada vez mais de boca aberta. Temos que estar preparado, temos que estar atualizados, temos que ter conhecimento. Não um especialista, mas ser um generalista, para nunca ficarmos para trás. É ler, é estudar, é acompanhar todo o passo a passo de toda a humanidade, de todo o crescimento. Vamos ter dificuldades, vamos, mas uma coisa é fundamental: temos que ter um controle grande da natalidade. Por quê? Porque o mundo está crescendo já com mais de 7 bilhões de habitantes. Onde é que vai buscar alimentação para todo mundo? Então, isso é uma preocupação muito grande que tem que se ter. Alimentação, alimentação, alimentação. O Brasil é um país grande de alimentador do mundo? É, com certeza. Mas será suficiente para atender o Brasil e as outras partes do mundo? Isso é a grande interrogação. Ou seja, temos que ter um controle muito grande nisso daí. A alimentação é que vai dar sustentação à vida. Água, água pura, água limpa. O Brasil é rico em água doce, mas temos que ter cuidado, temos que zelar pelas nossas nascentes. Enfim,
ter um cuidado nascente de todas as nossas riquezas, nossas potencialidades. Isso é que eu acho que temos que ter. Novas facilidades, cada vez mais a sociedade vai ter, seja em bens duráveis ou não, seja em novos inventos, seja na mobilidade, seja em tipo de comunicação, enfim, qualquer coisa vamos ter um crescimento por todos os lados. Isso aí pode ter, ninguém vai segurar isso, ninguém segura. Vamos crescer e o conhecimento não pode ser domínio de uma só nação, de um só grupo de pessoas. Tem que ser extrapolado para todo mundo. Isso não pode ser monopólio de nada. O crescimento tem que ser estendido. Claro que quem desenvolve o negócio tem que deter aquela prioridade e tem que ter um custo para aquilo. Pagar aquilo que foi inventado, aquilo que foi desenvolvido. É assim que eu acredito que o desenvolvimento do mundo vai ser autossustentável. Iniciei minha vida profissional no dia 2 de janeiro de 1972. Na nível de CSN, concluí em 1996, dezembro. Ou seja, algo em torno de 25 anos. Me aposentei na CSN, mas não parei. Continuei trabalhando na iniciativa privada. Inicialmente, coloquei uma empresa de consultoria em São Paulo por 5 anos. De lá, fui fazer um serviço, prestar um serviço de uma empresa, recuperar uma empresa do grupo de Olaci de Moraes, em Mato Grosso. E fiquei em Mato Grosso durante 10 anos. Posteriormente fui para Brasília, fiquei lá trabalhando em iniciativa privada um ano e meio praticamente. Daí eu parei definitivamente e me tornei um especialista do lar. Estou em casa, permanentemente em casa e tomando conta de netos. Hoje eu tenho uma empresa que busca e leva netos para a escola e para atividades escolares. Ou seja, a empresa Transneto, o nome dela, viu? Transporta netos. Tem uma vida pacata, uma vida tranquila. Fico em casa praticamente o tempo todo. Hoje me divirto. Minha fonte de inspiração hoje está na televisão. Assisto jornais, esportes. Gosto muito da TV Arte 1, da Curta e da CNN, mas e gosto também de jogar baralho, eu jogo muito baralho com minha filha, meu genro e a mulher, nós fazemos uma parceria todo final de semana, é um jogo bom, divertido, e gosto de beber vinho, eu bebo bastante vinho com queijozinho bom, quase que diariamente estou garantindo uma ou duas taças de vinho tinto, principalmente se o vinho é um cabernet. Não tenho nada, tenho quatro netos, me deram quatro netos, um genro e uma nora, muito boas, muito bem casados. O garoto mora em São Paulo, trabalha no setor siderúrgico, trabalha na Ball Steel. Está indo muito bem na área de mercado internacional e gosta muito de lá. Se está auto-realizando também no setor siderúrgico. De vez em quando pergunta alguma coisa para mim sobre siderurgia, mas muitas vezes eu esqueci das coisas e não respondo por completo por ele, porque eu praticamente parei. Quando eu saí da CSN, eu me desliguei um tanto da siderurgia. Não obstante, eu tenho uma participação ativa no IBS, na ABM, fui presidente 2 anos da ABM, fui do conselho do CNI, enfim, eu tinha uma atividade muito forte, mas ao me aposentar, eu preferi sair dessa atividade e partir para um outro campo, né? E assim eu fiz e me desliguei e não acompanhei mais muito o setor siderúrgico, como eu sei muito mais as notícias do setor siderúrgico através do meu filho do que através de notícias que eu busco. Então essa é a minha vida hoje. O que eu vejo hoje do executivo brasileiro é que um executivo, ele normalmente, ele nascia praticamente na empresa. Começava nas atividades iniciais, ia galgando posições. Era quase que hoje que o japonês chama de uma escola de crescimento em escala Y, né? Ele parte para uma atividade industrial, da atividade industrial vai para uma área financeira, ou para uma área comercial, volta para a área industrial, vai para outra área, enfim, ele tem um conhecimento completo
de uma indústria, de uma empresa. E aí ele torna-se executivo. Ou seja, essa preparação é uma preparação que dá um vínculo entre o indivíduo, a pessoa e a empresa. E o que nós observamos hoje não é isso. Hoje o executivo é contratado de uma empresa, está numa empresa, é contratado para uma outra e não tem aquele vínculo com a empresa. O seu vínculo é puramente comercial, financeiro, comercial e profissional, sem sombra de dúvida. Está errado ou não, não sei, não posso dizer se sim ou não. Eu acho que a gente poderia associar as duas coisas, né? Mas eu vejo isso, não tem mais aquele indivíduo. O indivíduo, para ser o executivo, tem que sair daquela empresa para ir para uma outra empresa, porque as oportunidades naquela que ele começou a crescer diminuem muito. Isso é que é uma verdade, né? Então, isso é que eu sinto, eu vejo a necessidade. E estou assistindo, mas é uma turma nova, uma turma que tem outra cabeça, uma turma que não se contamina com besteiras. Ele tem uma visão muito maior, uma vida profissional, uma realidade maior do mundo, uma vida na qual eu acredito que vai calcar muitos melhores dias do que o que nós calcamos no nosso auge, a nossa idade. Isso é o que eu vejo. E o setor siderúrgico brasileiro, ele tem noção de se perpetuar. Por quê? Eu estava em 89, eu fui ao Japão fazer uma avaliação, uma estadia na área de recrutamento, de seleção da Nippon Steel. E o setor lá, o superintendente de japonês, me fez uma abordagem muito grande, muito importante, que me deixou bastante preocupado. De que ele falou que estava muito difícil a Nippon Steel recrutar um profissional para trabalhar na interior de uma usina. Por quê? Primeiro, que era um trabalho duro, um trabalho cansativo e um trabalho que não via muito futuro em relação ao que ele vê na parte de automação, na parte de informatização e numa parte comercial. Ou seja, ele não queria mais uma dureza, eles querem mais uma moleza. Para ele ter um engenheiro na Nippon Steel, ele tinha que contratar esse engenheiro já a partir do segundo ano da universidade, dar uma bolsa de estudo para eles, para ele já ter vínculo empregatício com a Nippon Steel e a partir dali ser preparado para trabalhar nos processos siderúrgicos. Se observa que isso não está acontecendo no Brasil. Hoje o elemento novo que sai da universidade, ele quer ir para o escritório, quer ir trabalhar em automação, informatização, porque eles são bons em informações, em computadores, em automação. É impressionante a cabeça deles. Mas o setor que gera riqueza maior é quem produz, é quem está ali a produzir. Porque se não tiver produção, não tem geração de riqueza. Isso nós temos que ver com cautela. Porque só um lado só sem o outro da dureza não tem futuro, né? Isso nós temos que prestar atenção e vislumbrar o que podemos fazer para que isso não venha acontecer no Brasil.